Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar para vocês esse tanque de placa de cimento que nós estamos fazendo aqui para o nosso sítio, que vai ser melhorias para nosso sítio, né? Porque aqui no sertão, como vocês sabem, a gente tem muita dificuldade com água e a gente só tem essa caixinha d'água. Que ela é só de 1.000 litros de água, então não dá para tudo, porque a gente tem as plantas, tem os animais, tem as galinhas, então só esse reservatório aqui não dá. Então, gente, esse tanque de placa de cimento, eu acredito que ele vai ficar numa base de... A gente ainda não fez a metragem, eu acho que ele vai ficar numa base de uns 7 mil litros. Tá vendo ali por dentro como ele está? Já foi todo rebocado. Hoje nós vamos fazer o piso dele. E ali já está colocado ferro, né? Hoje nós vamos colocar o piso nele, fazer o piso nele. Ainda hoje. Então, eu creio que vai ser muito bom. Quando tiver tudo terminado, a gente encher esse tanque, vai ajudar bastante a gente. Então, pessoal, para vocês terem uma ideia, esse tanque foi feito com placas de cimento com altura de 1,30 e 50 de largura, ok? E o diâmetro dele é de 2,70. Então, a altura dele vai ficar mais ou menos 1,20, ok? E é isso, pessoal. Eu estou muito feliz com o meu tanque, porque a gente aqui passava muito aperreio com água, porque a água é pouca, só 1.000 litros, e agora a gente vai ter esse tancão, gente, que legal. Aí eu vou mostrar para vocês depois o piso, ok? Quando a gente fizer. E... se Deus quiser, quando ele já estiver cheio, eu vou mostrar para vocês. Tá certo? Então, gente, assim, eu gostei muito do tanque, olha só. Tá muito bem seguro. Usamos ferro também. Nas placas de cimento. E a gente pesquisou bastante na internet, né? A gente fez uma altura de, como eu já falei, de 1,30 por 50 de largura as placas. E eu acredito que vai segurar a água. Então, pessoal, como a gente nunca tinha feito tanque desse estilo aqui, a gente optou por fazer placas de 1,30, como eu já falei, porque a gente não tem nenhuma experiência, né? E a gente achou mais fácil fazer assim. Então, facilitou bastante na hora da modelagem para que esse tanque ficasse bem fixo. Então, eu acredito que vai ficar muito bom, que vai segurar a água, porque aqui é uma placa forte de cimento, né, como vocês estão vendo. Então é isso, pessoal, a gente gostou bastante, né, do modo como foi feito, porque essas placas na altura que a gente fez ficou bem mais fácil de fazer, porque o que fazer uma placa montando em cima da outra, a gente achou que dessa maneira ficou bem melhor, tá bom, pessoal? E é isso, a gente gostou bastante, espero que vocês tenham gostado também. Ainda vai faltar a parte do reboco, né? A gente já fez os detalhes, falta a parte do reboco e eu acredito que vai dar certo. O piso nós vamos fazer também, nós vamos mexer a massa agora e vamos fazer o piso. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, se inscrevam no meu canal, dê um like e eu volto para mostrar para vocês a finalização do tanque, tá certo? Tchau!